Olá, pessoal. Boa tarde a todos e a todas. Daqui a pouquinho a gente começa. Vamos só dar mais uns 2 minutinhos para o pessoal chegar aí na sala, tá? Tô arrumando as coisas aqui. Foi mal, gente. Só aqui tentando arrumar as coisas. Bom, eu acho que já podemos começar. Então, boa tarde a todos de novo. Vamos dar início aqui à nossa segunda apresentação. Se alguém tiver uma pergunta assim muito pontual e quiser fazer, levanta a mão e aí a Priscila me avisa. Ou umas perguntas assim que a gente pode discutir mais, vamos deixar para o final, tá bom? Então, hoje, a nossa segunda apresentação, ela vai ser um pouco mais detalhada. Eu não sei se eu vou conseguir mostrar tudo que eu preparei, mas eu não quero passar de 1h10, 1h e pouquinho, 1h20 no máximo, apresentando, para a gente ter tempo de discutir também, porque eu acho que fica muita informação. Se por acaso eu não conseguir terminar tudo que eu preparei, a gente continua amanhã, porque eu acho que é mais importante ir com calma do que correr muito e aí perde um pouco o sentido aqui do projeto, né? Bom, então o meu planejamento de hoje é fazer uma breve revisão assim da física de partículas. Claro que eu não vou ter tempo de falar muito, só falar algumas ideias básicas, de falar um pouquinho também de oscilação de neutrinos, neutrinos atmosféricos e neutrinos solares, tá? E aí depois a gente começa a discutir. Vamos ver como é que vai. Bom, então uma das questões, como vocês sabem, uma das ideias fundamentais da física e que está presente em todos os assuntos, e que é realmente uma ideia muito importante, que vocês devem dedicar um certo tempo a se aprofundar nela, é a ideia de simetria. Tem vários tipos de simetria, principalmente a simetria contínua, né? Que é, por exemplo, rotação, que a gente estuda em mecânica quântica, estuda em mecânica clássica, etc. Mas também existem as simetrias discretas, né? De um ponto de vista mais técnico, são as simetrias discretas, elas não podem ser construídas a partir de um grupo de Lie, né? Para quem já estudou um pouquinho isso. Mas as simetrias discretas, elas são especialmente importantes na teoria de campos e na mecânica quântica, porque
um estado, normalmente um estado da mecânica quântica, ele pode ter uma simetria para determinadas operações que seja bem especificada. E isso faz com que a gente consiga ter informações precisas sobre o sistema, como eu vou mostrar aqui para vocês um caso. Em física de partículas, são especialmente importantes as simetrias discretas. Vocês veem o meu cursor aqui, quando eu mostro o cursor? Vocês estão vendo o cursor? Deixa eu ver aqui que eu não vi o chat. Vocês conseguem ver o cursor aqui na tela? Estão falando que sim, no chat. Tá, obrigado. É porque eu não sei se vocês conseguem ver, mas ótimo, porque aí eu aponto e eu sei o que que estou falando. Bom, as simetrias discretas que nós vamos trabalhar, principalmente a paridade, mas eu gostaria de falar rapidamente de outras. Primeiro, a conjugação de carga. É uma operação onde você troca o sinal de todos os números quânticos internos, que são a carga, o número bariônico, né? Se é um bário, é um número bariônico, é um número leptônico, etc., mantendo os valores da massa, momento, energia e spin constantes. A gente está acostumado a fazer, principalmente para carga elétrica, né? A conjugação de carga, a gente sempre pensa na troca da carga elétrica, mas os outros números quânticos internos também são trocados. A paridade, ela faz a inversão das coordenadas espaciais. Então, se eu aplico a paridade, por exemplo, numa função de onda usual da mecânica quântica, né, átomo de hidrogênio, etc., ela é agora a mesma função de onda com as coordenadas com o sinal trocado. Então, os vetores, eles são invertidos sob transformação de paridade, mas os pseudovetores, tipo campos magnéticos, momento angular, spin, eles não mudam sob operação de paridade. Vamos pensar, por exemplo, no momento angular. Como é que o momento angular é definido? É R vetor P. Se R troca de sinal, P troca de sinal, L não troca de sinal, né? Então, os vetores que trocam de sinal eles então trocam de sinal sob a paridade. Os que trocam de sinal sob transformação de coordenadas. Então, o vetor é óbvio. Se você fizer x e menos x, y é menos y, z e menos z, ele vai trocar de sentido. Enquanto que o pseudovetor, não. Isso vai ser importante para a gente daqui a pouquinho. E a inversão temporal é você imaginar o processo, né, de um jeito bem assim simples, um filme rodando ao contrário, né? Então, a partícula A interage com a partícula B, produz a partícula C e D. A gente podia tentar fazer a mesma operação: partícula C e D encontra, interage, produz a partícula A e B. Então, isso. E o que é interessante é que essas três simetrias juntas, se você pega um sistema, aplica a conjugação de carga, aplica a operação de paridade e aplica a inversão temporal, seguidamente, os sistemas têm que ser invariantes por essas transformações, tá? Todas as teorias quânticas de campos locais, ou seja, que interagem localmente, e invariantes por transformações de Lorentz, ou seja, que obedeçam às propriedades da relatividade especial, são invariantes sobre essa transformação conjunta, CPT, tá? Então, a gente pode mostrar também que partículas e antipartículas, sob a transformação de CPT, elas têm que ter a mesma massa, o mesmo momento magnético e várias outras propriedades que sejam idênticas. Então, um teste que se faz em física de partículas, eu ia até colocar uma tabelinha aí, mas esqueci, é medir precisamente a massa, por exemplo, do K1, K+,
medir precisamente a massa do K-, ver a diferença entre eles, né? Dividir pela massa do K+, por exemplo, e ver qual é a diferença percentual. E esse número é um número muito pequeno, da ordem de 10 a menos 15, alguma coisa assim. É um limite superior, né? Então, a gente nunca vai mostrar que é zero. Em física, a gente nunca consegue mostrar que uma determinada coisa é zero. A gente fala que ela é menor do que um certo valor. Esse certo valor pode ser muito próximo de zero. Por exemplo, a massa do fóton. A gente normalmente considera a massa do fóton zero, né, do fóton usual do eletromagnetismo. Mas, então, tem muitos testes que se faz. E a última vez que eu vi era um número da ordem 10 a menos 50 e muitos gramas. 10 a menos 50 gramas, né? Mas, necessariamente menor do que isso. Mas você nunca vai poder dizer que é zero, exatamente, porque toda medida tem algum tipo de incerteza, né? Uma questão fundamental da física. Bom, nós estamos interessados especialmente nas partículas de spin meio, que são várias partículas de spin meio, todos os leptons, né? Os quarks. Bom, então, para a gente vai trabalhar muito com essa propriedade, a propriedade de helicidade, que é a projeção do spin na direção do momento. Tá? É a direção do momento. Então, a helicidade, como o spin das partículas que a gente vai trabalhar, que são partículas de spin meio, como eu acabei de falar, né? Esses spins, então, eles são meio, né? Quando você projeta pelo momento, na direção do momento e divide pelo módulo do momento, então é mais ou menos meio. Então, esse é são os valores possíveis dessa grandeza. A gente costuma dizer, conversando assim, né, que é partículas de mão direita que tem helicidade mais meio, partículas de mão esquerda que tem helicidade menos meio. Eu vou tentar usar aqui helicidade positiva e negativa. Tá? Então, é isso aí. Bom, então, se a gente pensar aqui no... Se a gente pensar aqui nas partículas, no elétron, por exemplo, né? Então, você tem quatro estados possíveis. Uma partícula que tem a helicidade direita, ou seja, o spin, como está mostrado aqui nessa figura, o spin está orientado na direção do momento. Ela pode ter a helicidade esquerda, né, negativa, ou ela pode ser a antipartícula também, antipartícula, helicidade direita e antipartícula de helicidade esquerda. Tá? Então, em princípio, um elétron, por exemplo, ele teria elétron e pósitron, né? Eles têm os quatro estados. E aí, quando você... Essa reflexão no espelho é um outro jeito de falar, aplicar a transformação de paridade. Porque quando você troca x por menos x, só nessa coordenada, é como se você colocasse um espelho no plano XY, no plano YZ. Tá? Então, se você colocar um espelho no plano YZ, você está fazendo X em menos X. Tá? Então, assim, em primeira aproximação, a gente pode pensar a operação de paridade como sendo você está olhando no espelho, está fazendo o experimento no espelho. Né? E do ponto de vista matemático, você tem que fazer uma rotação adicional, mas essa rotação não é importante aqui para o nosso problema. Então, essa imagem que vocês estão vendo, você está vendo então, uma partícula que tem helicidade direita, né? E quando você faz a transformação de paridade, você vê que ela está com helicidade trocada. Então,
transformação de paridade troca a helicidade da partícula, tá? A coisa aqui. E aí, uma coisa importante é você lembrar que o que está acontecendo? O P, ele troca de sinal. O S, ele não troca de sinal. Então, S escalar P vai trocar de sinal, certo? Essa é a ideia. Ok. Então, se achava, até os anos 50, que todas as leis da física eram invariantes sobre transformação de paridade e CPT também. Tá? Daí, se invariantes por transformações de paridade, então uma partícula de spin meio teria que existir nos dois estados de helicidade, né? Porque se eu tiver uma partícula de helicidade direita, fizer a transformação de paridade, ela vai para a helicidade esquerda. Se eu tiver uma partícula de helicidade esquerda, fizer a transformação de paridade, ela vai para a helicidade direita. E como a teoria deveria ser invariante, então todas as partículas deveriam existir nos dois estados de helicidade. Tá? Mas isso foi uma grande surpresa nos anos 57, por aí, né? Na realidade, essa questão da paridade, da violação da paridade tem uma história interessante, mas que eu não vou ter tempo de contar aqui. Mas ela começou, na realidade, com um problema experimental, que duas partículas que tinham aparentemente os mesmos números quânticos, elas se comportavam de forma diferente e pareciam ter paridades distintas, e isso não era entendido. Então, dois físicos chineses, que, aliás, vieram para os Estados Unidos por causa da invasão do Japão na China, eles começaram a examinar esse problema e concluíram que, na realidade, a força forte e a força elétrica, claramente, tinha vários experimentos que mostravam que elas eram realmente invariantes sobre paridade. Mas a força fraca não tinha nenhum experimento que mostrasse que ela realmente era invariante sobre paridade. Ou seja, um processo que acontece pela força fraca, como eu vou mostrar alguns para vocês daqui a pouco, ele nunca tinha sido testado para essa questão da paridade. Então, claro, aí eles propuseram um experimento, e esse experimento foi liderado por uma física também de origem chinesa, de forma bem interessante, né, que é a Madame Wu, que a gente conhece como Madame Wu. Para falar Madame, porque como tem poucas mulheres na física, né, e ela Wu, ninguém sabe se é homem ou mulher, então ela é normalmente conhecida como Madame Wu, para deixar claro que é uma mulher. Né? E ela fez então um experimento que é muito famoso, um dos experimentos mais famosos da física de partículas, que eu vou mostrar agora para vocês, a ideia do experimento, né? Não os detalhes técnicos, que eles são bem intrincados, mas a ideia é bem simples de entender. E ela, na realidade, ela não ganhou o prêmio Nobel, mas os dois físicos homens, né, que propuseram o experimento, que discutiram o experimento com ela, ganharam. E a gente hoje considera que isso é uma grande injustiça, porque ela fez um experimento sensacional e tão importante quanto a discussão teórica. Tem vários casos na história da física onde as mulheres trabalham e acabam não ganhando o reconhecimento igual aos homens, né? Espero que isso esteja mudando atualmente. Bom, então a Madame Wu, ela escolheu um processo que, aliás, nós já discutimos bastante, que é o decaimento beta. Esse decaimento beta essa parte aqui é do decaimento beta, né? Mas esse núcleo, quando ele realiza
depois do decaimento beta, ele está no estado excitado e ele emite também fótons. Bom, então ela fez o seguinte experimento. Ela pegou uma amostra de cobalto 60, alinhou essa amostra de cobalto 60 no campo magnético, como está mostrado aqui, e esse aqui são os spins dos núcleos de cobalto 60 alinhados na direção do campo magnético, né? Então ela fazia isso e ela via para onde iam esses elétrons aqui, que eram emitidos, né? E ela observou que todos os elétrons eram emitidos para baixo. Bom, e o problema é que a gente tem um spin, né? Aqui apontando para uma direção, tem o momento apontando para outra, tudo bem até agora. E a correlação entre spin e momento é dada exatamente por essa escalar P, essa correlação aqui. E observa que se eu fizer agora uma transformação de paridade, esse objeto aqui, a gente já viu, né? Ele troca de sinal. E, portanto, na média, ele deveria ser zero se a paridade fosse conservada. Tá? Mas, quando se aplicou a operação de paridade, que aqui significava simplesmente trocar a orientação do campo magnético, e não os elétrons sempre saíam na direção contrária ao campo magnético. Então, qual é a explicação que a gente dá hoje para esse resultado, né? A explicação é a seguinte: aqui está o núcleo do cobalto 60. Aqui está desculpa, o spin do núcleo, né? O spin que tem que momento 5, Jz igual a 5, em unidades de H quartado. Aqui é o spin do núcleo de níquel. E, por conservação do momento, você tem que somar agora o momento do elétron e o momento do neutrino, né? Que observa aqui que tem 5, aqui tem 4, então a soma desses dois aqui tem que ser 1. Por exemplo, uma opção podia ser o antineutrino, né, que sai aqui com helicidade direita, perfeito, e o elétron, né, vai para cá, eles vai um para cada lado, e o elétron com helicidade esquerda. Mas aí, se você fizesse uma transformação, aí agora que entra toda a questão. Se você fizer uma transformação de paridade, isso aqui não muda, isso aqui não muda, e esses dois aqui deveriam trocar. Eu deveria ter um antielétron com helicidade esquerda, apontando para baixo, mas com momento para cima, e o elétron com helicidade direita, né? E aí, de novo, ia dar 1, estava tudo certo, se a paridade fosse conservada. Mas o resultado, como vocês sabem, é que a paridade não é conservada nesse experimento. E a conclusão é que esse antineutrino aqui, ele sempre aparece com helicidade positiva, né? É helicidade de mão direita. E o elétron, nesse experimento, por conservação do momento, ele é sempre de mão esquerda. Porque a gente via que o elétron estava sempre na direção oposta ao spin do núcleo, certo? E então, esse foi um dos grandes experimentos do século XX, em termos de física de neutrinos, de física de partículas, inclusive, e mostrou um fato fundamental para os neutrinos, que vai ter muita importância. Os neutrinos, eles são sempre partículas de mão esquerda, neutrino, e o antineutrino sempre com mão direita. Tá? É assim que a gente interpreta o experimento da Madame Wu. Recomendo que vocês leiam sobre esse experimento, que ele é extremamente interessante. Então, nós já temos esse resultado, né? Então, que os neutrinos são sempre de mão esquerda,
e os antineutrinos de mão direita. Aí tem vários livros de divulgação científica que fazem, enfim, menção a isso. Tem um livro conhecido, A Mão Esquerda da Criação, essas coisas assim, né? E, no fundo, estão discutindo esse experimento aqui da Madame. Tá? Bom, agora a gente vai falar um pouquinho do modelo padrão rapidamente, né? Eu mostrei há alguns dias, ontem, né, para vocês, um slide que mostrava assim: o neutrino do elétron vem, ele produz um elétron. Vem, interage com a matéria, produz um elétron. O neutrino do muon vem, interage com a matéria, produz um muon. O neutrino do tau vem, interage com a matéria, produz um tau. Perfeito. É isso aqui que a gente está falando. Estou falando desse diagrama aqui. É um diagrama fundamental, um dos diagramas fundamentais das interações fracas. Porque vocês sabem que quando você vai fazer um curso, né, de física de partículas, assim, um nível um pouco mais avançado, você vai ter que calcular seções de choque, razão de decaimento, essas coisas todas. E você parte dos diagramas de Feynman, que são os processos elementares que aquele tipo de reação ela é composta, né? Dos quais ela é composta. Então, existem alguns diagramas fundamentais das interações fracas, são esses aqui. Tem outros, mas esses aqui são os mais importantes. Então, aqui, todos aqueles fenômenos que eu falei do neutrino, né, de um sabor L, esse L pode ser elétron, muon ou tau, e produz um elétron, muon ou tau. A gente também tem o antineutrino produzindo agora o lépton de carga positiva. E a gente tem uma coisa aqui que é chamada a interação. Esses dois aqui a gente conhece como corrente carregada, que está escrito aqui, né? E esse aqui, a gente conhece esse diagrama como o diagrama de corrente neutra. Por quê? Porque a troca aqui é de um objeto carregado e aqui a troca é de um objeto neutro, que é o Z0. Observe que aqui eu tenho um neutrino, por exemplo, do elétron, ele interage com alguma coisa aqui, trocando um Z0, e ele continua sendo o neutrino do elétron. E assim vale para os três neutrinos. Eu vou usar bastante esse fato daqui a pouco. Então, por exemplo, algo simples, né, que vocês provavelmente já fizeram algo muito parecido, que é o espalhamento elétron-próton, né, espalhamento elétron-próton, bem estudado, inclusive esse resultado que eu vou obter agora, porque eu não vou considerar o spin, ele inclusive é o resultado que a gente aprende na mecânica quântica mesmo, quando está estudando regra de ouro, de Fermi, etc. Então, isso aqui a AD estava muito bem estabelecida nos anos 30, né, e a física de partículas estava. Partículas que eu digo sem ser eletromagnetismo, né, estava começando. Então, o espalhamento elétron-pósitron era bem entendido, já tinha sido calculado. E aqui vocês estão vendo um diagrama fundamental da QAD, das interações eletromagnéticas, né, que é um fóton sendo emitido por uma partícula carregada. Bom, e aí a gente. Para calcular a seção de choque, eu já estou colocando aqui a seção de choque diferencial, né? Ou seja, quantas partículas interagem numa dada direção, essa direção dada por esse ângulo sólido. Essa aqui é a chamada regra de ouro de Fermi, que eu sugiro que vocês deem uma olhadinha em qualquer livro de mecânica quântica, ou no livro do Griffiths, de física de partículas, que está muito bem explicada lá, é um excelente livro introdutório, ou no livro do Thomson, que eu citei na bibliografia do curso. Também é excelente livro. Então, a coisa mais simples que a gente pode fazer é isso. Aqui eu não estou considerando o spin, né? Estou dizendo que a massa do elétron é desprezível, então fazendo várias simplificações, e a gente obtém essa seção de choque, que é muito conhecida, que é a seção de choque de Rutherford, né?
que é o mesmo resultado que a mecânica quântica dá para a gente. Então, a gente calcula que esse elemento de matriz M, que no caso desse problema é simples, esse Q aqui é o momento trocado, carregado pelo fóton, que é dado pela conservação do quadro de momento, energia e momento, né? Então, é tudo fácil de calcular isso aí. Bom, e aí, inspirado na QED, logo depois daquele problema que eu falei ontem na aula passada, a questão da interpretação do decaimento beta e a proposta de Pauli do neutrino, ele propôs, então, algo muito parecido com o que vocês acabaram de ver da eletrodinâmica da QAD, né? Mas só que dessa vez para as interações fracas. Então, ele estava querendo estudar isso aqui, esse decaimento. Como eu falei para vocês, a gente sempre pode pensar no neutrino chegando no nêutron, produzindo um próton e um elétron. A conta é basicamente muito semelhante a essa aqui, e você só tem que conservar os números quânticos adequadamente, carga, número eletrônico, etc. E então ele fez isso. A teoria dele era uma interação que a gente chama de interação de contato, acoplamento local. Não tinha nada sendo trocado, tá? Nada sendo trocado. Foi a primeira tentativa dele. O que é bacana é que, para energias baixas, essa aproximação aqui é ótima. Vocês já vão ver por quê. Então, ele fez isso, né, nos anos 30. De novo, a gente parte basicamente da mesma fórmula, da regra de ouro de Fermi. Esse aqui é a matriz de transição. Esse aqui é o espaço de fase, né, que diz quais são as possibilidades para as partículas que saem, qual o momento que elas podem ter e tal. Então, isso aqui tudo é bem relativamente bem simples, isso aqui vem da mecânica quântica. E a gente calcula a seção de choque dessa forma, quando você integra, né, integra aqui em todas as energias possíveis, em todos os ângulos possíveis. E esse S que vai aparecer aqui muito é a energia no centro de massa. Tá? Ela é dada por isso aqui, energia do sistema no centro de massa, né? Como o neutrino tem massa zero, a massa dele não entra, mas entra a energia dele. E aí, quando a gente coloca as unidades aqui, né, unidades para a gente trabalhar, porque isso aqui foi calculado analiticamente, a gente, quando vai fazer a conta mesmo, aí a gente precisa usar as unidades, né, estabelecer. Então, se você colocar a energia do neutrino em MeV, então, a gente já viu esse número na vez passada, né? Se você colocar aqui, por exemplo, energia de 1 MeV, você tem uma seção de choque de 10 a menos 43 centímetros a menos 2, que esse menos aqui foi erro de digitação, tá? Devia ser mais 2, porque é uma área. Já comentei isso, né? O neutrino de 1 MeV precisa de 50, 60 anos-luz de água para interagir, né? A gente tem um problema com a teoria de Fermi, que se a energia for muito alta, essa seção de choque cresce muito e viola o valor máximo da probabilidade quando a energia chega a 1 TeV. Esse problema é chamado violação da unitariedade. E a ideia é que a mecânica quântica garante que exista uma conservação, digamos assim, de probabilidade, né? A seção de choque não pode ser maior do que um certo número. Isso está mostrado também em vários livros, está até mostrado no Jackson, de eletromagnetismo, não para física de partículas, mas para o eletromagnetismo. Bom, então esse era um problema, mas que com o avanço do modelo padrão, agora
as interações fracas, elas são representadas pela troca de um W, né? Então, é uma melhoria na teoria de Fermi. E, por exemplo, o decaimento beta, ele é, do jeito assim, mais profundo, ele é visto agora, né? Isso aqui é um nêutron, ele vai para um próton, mas, na realidade, o que acontece é que um quark D ele se transforma num quark U e emite um W e emite um antineutrino e um elétron. Tá? Essa parte aqui é a parte das interações fracas. Tá? Tem uns detalhes aqui que eu não entrei não vou explicar muito, mas é basicamente isso que a gente fez. E aí, agora você para levar isso aqui em conta, você tem que colocar na sua expressão, que o Fermi não colocou, esse propagador, né? E o que é bacana é que para baixas energias, ou seja, para um momento trocado aqui muito menor do que a massa desse objeto, então essa expressão ela cai nessa expressão que é basicamente a expressão do Fermi, né? Que tinha uma certa constante aqui. Então, se esse Q aqui é muito pequeno, a troca de energia, é como se esse vértice tivesse colado nesse vértice aqui. Essa massa do W, a gente sabe hoje que ela é da ordem de 80,4 GeV, e então o alcance dela é muito pequeno, é 0,02 Fermi. É um núcleo é da ordem de um Fermi. Um núcleo, um Fermi, que é 10 a menos 15 metros. Então, é uma fração muito pequena do núcleo. E é por isso, pessoal, que isso é uma questão importante para vocês levarem aí dessa aula de hoje, é que é por causa exatamente dessa propriedade aí que o neutrino ele atravessa tudo que é material. Porque o neutrino, ele só vai interagir, né, com um quark, por exemplo, né, esse processo aqui, ó. Então enfim, ele só vai interagir com alguma partícula, né, esse neutrino aqui, por exemplo, ele só vai interagir com o elétron se ele chegar numa vizinhança muito próxima do elétron, que é exatamente esse raio de ação aqui da força fraca. Tá? Para vocês terem uma ideia do que eu estou falando, eu vou falar aqui uma coisa só para vocês. Imagina, todo mundo aqui, todo mundo já sabe Maracanã, né? Então, Maracanã é uma coisa que todo brasileiro conhece, não só os cariocas. Imagina só, imagina que eu pego uma bola de ping-pong, tá? E digo o seguinte: essa bola de ping-pong é um núcleo de qualquer material. Vamos supor, ferro. Eu pego um cubinho de ferro, pego um núcleo de ferro e inflo esse núcleo de ferro até ele ficar do tamanho de uma bola de ping-pong. Tá? Presta atenção. Só uma bola de ping-pong. Aí eu coloco essa bola de ping-pong no meio do Maracanã. Ali é o núcleo do átomo de ferro. Coloco essa bola de ping-pong no meio do Maracanã. Aonde estão os elétrons? Os elétrons, eles estão circulando, né, fora do Maracanã, lá fora das arquibancadas. Entre os elétrons e esse núcleo vazio. Aí, onde está o outro núcleo desse material tão denso que é o ferro? O outro núcleo está, para quem conhece o Rio de Janeiro, né, lá na UERJ, sei lá, 2 quilômetros de distância. Onde é que está o outro núcleo? Para quem conhece o Rio de Janeiro, está lá no Chapéu Mangueira. De novo, 1 quilômetro, 2 quilômetros ali do. Aí, se você pensar nessas bolinhas de ping-pong, essa bolinha de ping-pong no centro de Maracanã, outra bolinha de ping-pong lá na UERJ, né? 1 quilômetro e pouco longe do Maracanã. Essa é a matéria. A matéria é isso. Então, todo o peso, né, a solidez da matéria repousa nessas bolinhas de ping-pong que estão muito longe da outra. E isso no material denso, tá? Denso. Então, o neutrino,
para ele interagir, ele tem que bater não só dentro da bolinha de ping-pong, mas na fração muito pequena da bolinha de ping-pong. Porque a bolinha de ping-pong seria um fermi, né? E ele tem que bater em quase um milésimo de fermi, onde estão exatamente os quarks, por exemplo, se fosse uma interação, né? Ou então ele tem que bater num dos elétrons que está circulando em torno do Maracanã. É só que ele tem que bater, quando eu falo bater, né? É um jeito assim, pouco específico de falar, eu devia falar interagir, né? Mas ele tem que interagir só tocando muito próximo. Essa é informação muito importante. É por isso que o neutrino atravessa anos-luz de matéria. Porque a gente tem uma visão macroscópica, né? Antropomórfica, né? Dos seres humanos, do que é a matéria. Mas a matéria não é o que a gente acha. Quando eu empurro aqui a minha mão, tem uma mesa aqui, eu empurro a minha mão não entra na mesa. Não entra na mesa. Mas aí você tem que imaginar uma rede, né? Uma rede enorme de partículas interagindo, e essas redes, elas não se interpenetram, tá? Por forças eletromagnéticas. Mas essas redes são basicamente vazias, do ponto de vista microscópico mesmo, é basicamente tudo vazio só, né? Espero que isso não dê nenhuma questão existencial para vocês, mas é isso, né? Então, se você um dia tiver assim, falar, nossa, estou sentindo um vazio hoje, ok, você pode estar pensando nessa minha questão do Maracanã. Já mostrei essa imagem para vocês, né? A detecção de corrente neutra, que eu já falei anteriormente, foi algo muito importante, já discuti essa imagem, então não vou falar, mas eu acho bacana mostrar essa imagem, porque quando a gente fala, né, nas nossas contas de corrente neutra, né, a gente mostra isso aqui, né? E, na realidade, a vida experimental um pouco mais complexa, né? Isso aqui, como eu falei, isso aqui é uma foto, né, de uma câmara de bolha. Isso aqui, por exemplo, são lâmpadas que iluminavam essa câmara de bolha. Então, por isso que ela fica assim, meio batida. Essas coisas grandes aqui são lâmpadas. Bom, aí o modelo padrão foi desenvolvendo, aí teve o LEP, já estamos nos anos 80. Nos anos 80, esse grande anel, né, no CERN, que circulava elétrons e pósitrons. Então, ele, com esses diagramas aqui, eu tô usando muito essa linguagem, né, dos diagramas para discutir isso com vocês. Então, no LEP, o que que se fazia? Era um elétron interagindo com próton, ou desculpa, com pósitron, né? Um pósitron vinha, um elétron vinha, interage. Observe que a interação elétron-pósitron é muito mais provável do que uma interação neutrino-elétron, porque a interação elétron-pósitron ela é uma interação eletromagnética. E o R, né, o alcance da interação eletromagnética é infinito. Então, claro que cai muito rapidamente, mas nem se compara com as interações fracas, né? Então, é isso que vocês têm que ter na cabeça. Então, essa seção de choque aqui, essa probabilidade de acontecer esse evento, ela é muito provável mesmo, tá? Ela é extremamente provável. E então, deixa eu só procurar uma coisinha aqui rapidinho. Então, o que estava acontecendo? No LEP, você tem esses processos, né? É mais trocando um fóton e formando um par de quarks, né? Ou você tem também... isso também é muito interessante, ou você pode ter o mesmo processo, né? E isso no detetor a gente não distingue um do outro, porque o estado inicial é o mesmo, o estado final é o mesmo. E aqui no meio é mecânica quântica, né? Então, você pode trocar, além de um fóton, você também pode trocar um Z0,
Isso aqui vem porque a gente descreve o modelo padrão, né? As interações eletrofracas, essas duas interações aqui, elas são, no modelo padrão, elas são a mesma coisa, basicamente, né? Elas são unificadas. Então, vai depender da energia. Em alguns momentos, essa contribuição. Professor? Isso é mais importante, tem essa uma interferência, né, entre os processos. Bom, a gente tem então no LEP, eles faziam essa colisão aqui e iam trocando energia, tá vendo? Energia no centro de massa. Iam trocando energia no centro de massa. Aí aqui quando o pósitron e o elétron tinha uma energia muito baixinha, a probabilidade de interagir era alta, né? Porque eles vinham com velocidade baixa, tinha muito tempo para interagir, então probabilidade alta. Ótimo. Custavam a passar um pelo outro, né? Aí você vai aumentando a energia, eles começam a passar mais rápido, tem menos possibilidade de interagir, e quando você vai chegando aqui nesse valor, e esse valor aqui é exatamente o valor da massa do Z0, né? Quando a energia era exatamente igual ao valor da massa do Z0, é um momento muito propício para ter essa interação. E aí você tem esse pico aqui que a gente chama ressonância. É exatamente nessa. Então eles mediam isso aqui, tranquilo. Aí, uma coisa importante é que aqui é o que eles realmente mediam. Aqui é uma correção que eles tinham que fazer, porque parte da energia das partículas incidentes elas eram gastas com emissão de fótons, né, que não tinha nada a ver com o processo mais ou menos. Então, eles gastavam um pouquinho de energia. Então, eles têm que tem que corrigir isso aqui, mas com esse ajuste aqui, você consegue medir a massa do Z, né? Precisamente, olha só que medida bonita, e essa quantidade aqui, que se chama a largura de decaimento. Essa largura de decaimento tem a ver diretamente com o princípio da incerteza. E quer dizer o seguinte: quanto maior essa largura de decaimento, mais provável é mais formas desse Z0 se transformar em outras partículas, tá? Que é isso que a gente vai ver. Então, a largura de decaimento, ela total, ela é largura é mais é menos, ou seja, o E mais e menos pode transformar num Z0 e da outra é mais e menos. Ela pode transformar em 2 mus, ela pode transformar em 2 taus, ela se pode transformar num Q e num Q barra, ou ela pode transformar num neutrino, antineutrino. Observa que todo par aqui tem carga zero, né? Então, qualquer um desses era possível. E os neutrinos, no modelo padrão, a gente diz que tem 3 neutrinos, mas poderia ter outros, né? Como a gente já discutiu, os ne outros neutrinos podem, em princípio, podem existir. Então, se houvesse um quarto neutrino leve, a gente tinha que somar mais alguma coisa aqui. E essa largura da ressonância, ela tem a ver com quantas possibilidades de decaimento esse Z0, né? Ele pode se transformar em que pares de partículas. Ok. Então, cada neutrino contribui com essa largura aqui. Isso é fácil de calcular, a gente sabe calcular muito bem no modelo padrão.
Essa aqui era a largura total medida daquele gráfico anterior. Aqui é a largura dos elétrons, aqui é a largura dos muons, aqui é a largura dos taus, aqui é a largura dos quarks. Então, quando você soma tudo isso, soma isso aqui tudo, soma isso aqui tudo, não bate com isso aqui. Então, o que que está faltando? Os neutrinos, né? Então, você diz o seguinte, ó, tem N famílias de neutrinos. Então, N família de neutrinos é isso aqui menos essa soma aqui. Quando você diminui do valor total todo o resto que aparece no detetor, porque observa que neutrino não aparece no detetor. Então, tudo que aparece no detetor, você soma, diminui toda essa soma desse cara aqui, dá isso aqui. Dá 499 MeV de largura. E você, então, se você divide por 3, divide isso aqui pela largura de cada um desses neutrinos calculado, você obtém um valor muito próximo de 3. Pensa que foi um grande momento também na história da física recente, porque você mostrou que no modelo padrão nós temos três famílias de neutrinos que têm massa menor do que metade da massa do Z0 e só tem essas três famílias. Tá? Se houvesse uma quarta família de neutrino leve, ela seria detectada também no LEP. Tá? Então, isso foi um resultado muito bacana. Também que a interpretação também ela é extremamente interessante, né? Porque tem a ver com o princípio da incerteza. Então, também sugiro que vocês deem uma lidinha aí sobre a largura do Z0 e o número de famílias de neutrino, que é algo extremamente interessante. E agora a gente troca de assunto e vai aqui para e vai para o assunto, digamos assim, central da nossa conversa. Mas antes eu vou checar aqui o chat, porque eu estou vendo que tem várias. Deixa eu ver se tinha aqui a pessoa que gostou da questão existencial. Mas é verdade, né? Às vezes a gente sente vazio e tal. Bom, espera aí um pouquinho, que eu estou mexendo muito aqui onde eu não devia. Espera um pouquinho. É igual o. Bom, pessoal, então a gente vai entrar agora na questão central aqui do nosso curso, tá? Então, esse aqui é a questão central, que é a oscilação de neutrinos. Então, vou até tomar um café aqui para aumentar a minha energia aqui. Bom, até aqui a gente falou de neutrinos, né, as interações dos neutrinos e tal. Até aqui a gente falou que o neutrino eles são detectados por suas interações fracas. Lembra? Entra o neutrino do elétron, aparece um elétron. Entra o neutrino do muon, aparece um muon, etc. Então você basicamente define o neutrino como o estado, né, dessa partícula que entrou, né, o estado do neutrino pelo que sai na interação, ou seja, o lépton, né? Então, essa que a gente chama da interação de corrente carregada. Os sabores de neutrinos, eles só podem ser diferenciados pelos sabores dos léptons associados. Por muitos anos, se achou que por causa, inclusive, daquela questão do experimento da Madame Wu, né, dos neutrinos sempre serem partículas de helicidade mão esquerda, né? Esse é o modelo padrão. Então, para que eles sempre fossem, a massa tinha que ser zero, porque senão a helicidade ela não é um conceito invariante de Lorentz, né? Se você tem assim, observa só, tem um neutrino, né, o momento está aqui, e o momento do neutrino está aqui no meu dedo, e o spin está projetado para cá.
Tá ótimo. Então, esse neutrino, vamos supor, essa partícula aqui, precisa ser neutrino, qualquer partícula. Então, ela tem eletricidade positiva, né? Mão direita, que a gente chama. Agora, se eu vou para um referencial que anda mais rápido do que essa partícula, ou seja, se essa partícula tiver massa, porque se ela não tiver massa, eu não vou conseguir nunca ter um referencial mais rápido do que ela. Mas se ela tiver massa, eu posso estar num referencial mais que ultrapasse essa partícula, né? E aí eu vendo daqui o momento dessa partícula trocou de sinal. Então, o que a gente diz é que eletricidade, ela não é um conceito invariante de Lorentz, né? Ela só funciona muito bem se você ela digamos assim, ela é única para cada partícula se a massa da partícula fosse zero, que era o que se pensava que os neutrinos tinham até essa questão da oscilação, tá? Porque para eles oscilarem, a gente vai mostrar agora que eles têm que ter, eles têm que ser diferentes de zero. Ok. Então, por muito tempo você pensava isso aqui, ó. Vamos supor que eu tenho um próton, né, que em algumas circunstâncias não interessa muito bem, e ele se transforma no nêutron. Isso não acontece se o próton tiver isolado, tá, gente? Mas em algumas circunstâncias, dentro do núcleo, isso pode acontecer. Então, vamos supor que um próton o próton se transforma no nêutron, ele emite um W, esse W então decai num pósitron e emita e também um neutrino do elétron, né? Aí esse neutrino elétron anda uma distância curta aqui no seu laboratório, né, alguns metros, ele interage de novo com outro alvo e ele com certeza vai produzir um elétron. Isso aqui é tudo que a gente andou discutindo naqueles experimentos, descoberta do neutrino, era tudo isso aqui. Entrava o neutrino, saía o lepton correspondente, tá? Tranquilo. Então isso aqui acontece com acontece em curta distância. Mas a gente sabe da mecânica quântica que, como eu falei, né, do problema do Sol, que aliás, se der tempo, a gente vai discutir melhor hoje. Observou-se em vários experimentos que os neutrinos, neutrino do elétron, neutrino do muon, neutrino do tal, eles oscilam do estado leptônico para o outro. Então, para que isso seja possível, os estados físicos da partícula, que a gente chama uma partícula, que são os autoestados de massa, né? Coisa que entra no Hamiltoniano, quando você pega, na mecânica quântica, você pega o estado estacionário da Hamiltoniana livre, né? Essa partícula andando aqui, essa partícula tem massa m. Então, essa é o que a gente chama partícula. Então, na realidade, se você quiser ser assim, muito muito preciso, né, ou talvez um pouco chato, os neutrinos fundamentais não são o neutrino do elétron, do muon e do tau. A gente vai ver que eles são estados compostos. Na realidade, os neutrinos fundamentais são, os físicos dessa vez foram muito criativos, né? Neutrino 1, neutrino 2, neutrino 3. Tá? Esses são as partículas, assim, equivalente, por exemplo, um elétron. O elétron é a partícula que tem uma massa definida, né? Esses objetos aqui têm a massa definida. Esse cara aqui não tem a massa definida, tá? Quem tem as massas definidas são esses. Então, esses objetos aqui é que obedecem essa Hamiltoniana, que a gente está super acostumado da mecânica quântica, né? Que tem essa solução aqui que todo mundo já viu, essa solução. Isso, o estado de partícula livre. Mas quando ele está interagindo pelas interações fracas, a gente tem que levar em conta esses estados aqui, porque tudo que a gente aprendeu das interações fracas tem a ver com esses estados aqui. Ok, na mecânica quântica não tem problema, você vai trocar de base. Então você tem a base dos estados de massa, que é o neutrino 1, 2 e 3, e tem a base dos estados, que a gente chama dos estados leptônicos. E tem uma matriz unitária, que também imagino que muita gente já viu, né?
nos cursos básicos aí de mecânica quântica, a matriz unitária que troca uma base para outra. Isso é uma coisa bem conhecida. Essa matriz aqui, a gente vai trabalhar muito com ela, vai discutir muito, é chamada matriz PMNS, das pessoas que contribuíram para essa ideia da oscilação, que é Pontecorvo, que é o italiano, o Maki Nakagawa e Sakata, que são três japoneses. Como vocês vão ver, essa é uma área da física especial que os japoneses eles têm uma importância bastante grande, como eu vou mostrar daqui a pouco, com alguns experimentos. Tá? E, atualmente, a China também tem uma importância muito grande. Bom, aí, olha, eu sugiro que agora você ligue a sua rede neural na potência máxima, porque esse é o ponto central aqui desse curso. Tá? Ponto central aqui desse curso. E a gente vai obter uma formulinha que é muito fácil, mas essa formulinha a gente vai trabalhar o tempo todo com ela. Então, se liga nessa formulinha aí. Então, já falei para vocês, tem os estados leptônicos, tem os autoestados de massa, que são os autoestados da Hamiltoniana livre, e tem essa troca de base na mecânica quântica. Né? E aí, olha o que acontece. A gente agora vai pensar um elétron, por exemplo, um neutrino do elétron, é esse cara que foi produzido aqui exatamente como eu falei naquele slide anterior, né? Então, vamos pensar nesse sujeito aqui, agora, na realidade, como uma superposição, como é uma coisa bem comum na mecânica quântica, né? De três estados, sendo que cada um desses estados tem uma massa diferente, que são os estados Ni1, Ni2 e Ni3. Tá? Então, olha, presta atenção no que está acontecendo aqui. O neutrino do elétron ele é produzido pela interação fraca, como a gente vem falando desde da primeira aula. Mas ele se propaga, porque quem obedece aquele hamiltoniano da partícula livre são os autoestados de massa, partículas com massa definida. Então, ele se propaga com uma superposição linear coerente dos três autoestados de massa. É isso que eu estou dizendo aqui. Então, você tem que imaginar agora o neutrino do elétron como, na realidade, a soma de três coisas que estão andando juntas. Né? E essas três coisas são as partículas reais, digamos assim, as partículas de verdade mesmo, né? Que são as partículas que se propagam no espaço. E aí, quando você deixa esse neutrino se propagar a uma longa distância, esse neutrino do elétron, que na realidade era uma soma de três objetos que estavam em fase, como eles têm massas diferentes e se propagam diferentemente, eles podem sair desse arranjo que eles estão e se transformar em outra coisa. E é isso que a gente vê nos experimentos, por exemplo, como eu falei, do Sol. Ele se transforma num neutrino outro. Por exemplo, ele chega agora no experimento como o neutrino do muon. E ele saiu como o neutrino do elétron e ele vai interagir como o neutrino do muon. Então, na mecânica quântica, como vocês sabem, quando eu calcular a probabilidade, quando eu detectar esse neutrino, a probabilidade dele ser detectado como neutrino do elétron é isso aqui ao quadrado. A probabilidade dele ser detectado como um neutrino do muon é isso aqui ao quadrado, etc. Tá? Então, a gente vai discutir isso melhor daqui a pouquinho, porque com dois estados fica mais fácil de argumentar. Né? Então, o básico desse slide, depois a gente vai trabalhar um pouco mais nisso, o básico desse slide é o seguinte, eu crio um neutrino do elétron, ele se propaga como uma soma de três estados de massa, esses objetos aqui evoluem no tempo e depois esse estado aqui pode não ser mais um estado do elétron e pode virar um estado do muon, como a gente vai ver daqui a pouquinho. Tá?
Então, na mecânica quântica, a gente diz, ele interage e sua autofunção colapsa no estado fraco, produzindo um lépton carregado com outro sabor, que não o do elétron. Pode ser do elétron também, mas pode ser o do muon, pode ser o do tau. Tá? E aí cada um deles tem uma probabilidade que a gente já vai ver aqui. Então, para fazer a continha, que não é difícil, vou logo avisar para vocês, não é difícil, eu vou usar só dois sabores. Tá? Então, eu vou imaginar um mundo que só tenha dois neutrinos. Para fazer a conta é tranquilo. Inclusive porque em vários problemas, só a oscilação entre dois sabores que é realmente importante. Tá? Então, sim, isso é uma aproximação muitas vezes bastante boa. Tá, então, vou supor que tenha, por exemplo, o neutrino do elétron e o neutrino do muon, que são superposições lineares de Ni1 e Ni2. Tá? Neutrino 1 e neutrino 2. Então, esse neutrino 1 aqui é a solução daquele Hamiltoniano de partícula livre, ele se propaga desse jeito aqui, né? Esse aqui é o quadrimomento, que tem essa forma. O neutrino 2, ele se propaga desse jeito aqui. E aí eu posso, né, trocar de base, posso sair da base dos autoestados de massa para os autoestados leptônicos. Né? E agora, usando uma matriz 2x2, não uma matriz 3x3, porque agora só tem dois estados, então essa matriz 2x2. Então, o que eu estou supondo agora, pessoal, é que eu tenho um neutrino, né? Esse neutrino aqui, que foi aquele nosso neutrino que foi produzido como elétron. Mas nesse mundo só tem duas possibilidades. Então, esse neutrino do elétron, ele vai se propagar como uma soma de neutrino 1 de massa 1 mais neutrino de massa 2. É isso que eu estou dizendo aqui. Ele vai se propagar assim. E aí, como é que ele vai evoluir no tempo? Olha só o que vai acontecer. Então, no tempo t igual a zero, eu vou dizer que ele é um neutrino do elétron, né? Então ele tem a soma de. Ele é a superposição de V1 Ni1 e Ni2, né? Com alguns coeficientes aí, né? No tempo t igual a zero. E aí ele evolui no tempo desse jeito aqui, foi o que a gente mostrou no slide anterior, com essa expressão aqui. Observe que esse x aqui é tempo e espaço, né? E esse p também é energia e momento, tá? Então, se o neutrino interage num tempo t depois de percorrer uma distância l, que é aquela figura que eu mostrei anteriormente, então nesse momento que ele interage, ele tem isso aqui a gente chama de uma fase, né? Ele tem uma fase e essa fase aqui que é o produto escalar entre o quadrimomento e a quadriposição, né? Ele vai ter essa expressão aqui, tá vendo? Energia vezes um tempo, que foi o tempo que ele levou até chegar lá, e o momento vezes a distância que ele chegou do ponto que ele foi produzido até o ponto que ele foi dele interagir. De novo, a gente pode fazer uma transformação inversa agora, né? E a gente faz uma transformação inversa e escreve agora a função de onda do neutrino no ponto que ele está interagindo só na base do neutrino do elétron e neutrino do muon, tá vendo? Essa continha aqui é muito simples, sugiro que vocês façam. É bem simples, é só seno quadrado, cosseno quadrado, etc, etc. Faz aqui. E o resultado é esse. Então, é bem tranquilo. Tá? Só que essa fase que aparece aqui, ela é φ1 menos φ2, que é a energia 1 menos energia 2 vezes o tempo, P1 menos P2 vezes o tempo. Se essa fase for zero, o neutrino do elétron continua o neutrino do elétron e produz o neutrino do elétron sem interagir, não tem problema nenhum. Se essa fase for diferente de zero, existe um componente aqui, eu esqueci de terminar a frase, já devia estar com muito sono, existe um componente do neutrino do muon presente, tá? Como a gente vai ver. E aí, olha só, pessoal,
Esse aqui é a função de onda que chegou, dessa partícula que chegou. Ela tem uma componente do elétron e ela tem uma componente do muon, como um problema usual de mecânica quântica. Qual é a probabilidade desse elétron, quando interagir, que era um elétron, né, um neutrino do elétron, interagir com um neutrino do elétron? É esse cara aqui, né, produto escalar desse cara com esse aqui, que é esse coeficiente aqui, que está escrito aqui. E esse coeficiente aqui é o produto escalar de Vmi com psi, que ele dá a probabilidade dele aparecer como neutrino do muon, certo? Ou seja, eu posso escrever essa expressão aqui final, que ela parece complicada, mas ela não é, dessa forma aqui, bem simples, né? E a probabilidade, então, dele aparecer como neutrino do elétron é isso aqui ao quadrado, e a probabilidade dele aparecer como neutrino do muon é isso aqui ao quadrado. Isso é a mecânica quântica simples. E aí, você, então, a probabilidade, por exemplo, de um neutrino do elétron oscilar para o neutrino do muon é esse semi ao quadrado, como eu falei para vocês. Na verdade, não é o quadrado, né? É ele vezes o complexo conjugado. Um pouquinho de mecânica quântica aqui. Aí você faz essa conta aqui, que é relativamente tranquila de fazer, tranquilo, e você chega nesse caso aqui. Então, tem esse teta aqui, seno de 2 teta ao quadrado, seno ao quadrado dessa fase. Que fase é essa? A gente está supondo, né, que o neutrino do elétron ele começa como sendo a soma do Ni1 e Ni2. Né? Então, a gente pode supor que a massa deles é diferente, mas eles têm o mesmo momento e a energia um pouquinho diferente. Tá? Então, é isso que eu tô colocando aqui. Aqui eu usei uma formulinha da relatividade especial, né? E usei, então, que a energia ao quadrado, eu usei que a massa ao quadrado é igual a energia ao quadrado menos P ao quadrado, vezes o C aí, que adequado, né? A gente normalmente faz C igual a 1, mas tem que fazer o C igual a 1 sabendo o que está fazendo. Então, aí quando você usa essa formulinha da relatividade, que eu acho que todo mundo conhece, e aí você diz que o P é o mesmo, então a massa é muito pequena, então você pode expandir isso aqui em primeira ordem, em Taylor, né? Expande isso aqui em primeira ordem, que é isso aqui. E aí, quando você volta para a expressão, aparecem as massas ao quadrado aqui, os quadrados aqui. E aí a gente chega nessa formulinha aqui. Pessoal, essa aqui é a fórmula mais importante da física de neutrinos. Tá? Então, ela diz o seguinte, a probabilidade, se eu estou supondo nesse mundo simples, que vocês vão ver na próxima apresentação, que o mundo é mais complicado. Mas hoje, mundo simples com dois neutrinos, a probabilidade, por exemplo, do elétron, eu imagino uma partícula que começou como elétron. Qual é a probabilidade dela se transformar no muon depois que ela andar uma distância L? E ela tinha o neutrino tinha essa energia. É isso aqui, dada por aquele parâmetro teta também. Tá? Então, é dada por isso. E se ele começou com o neutrino do elétron, ele também pode voltar a ser neutrino do elétron. Né? Ele pode neutrino do muon, neutrino do elétron, qual é a probabilidade? E é claro que, em algum momento, ele é a soma de um neutrino do elétron e um neutrino do muon, entenderam? Mas pode ser, quando isso aqui for máximo, quando isso aqui for máximo, significa que a probabilidade dele ser neutrino do muon é 1. Então, naquele momento, se você medir, ele é muon mesmo. E depois ele vai oscilar de novo para elétron. E no meio do caminho, você pode medir, pode dar elétron, pode dar muon com uma certa probabilidade. Tá? E aí, se vocês olharem a fórmula abaixo,
ela foi escrita em unidades, né, adequadas. Isso também é um exercício bem interessante para você passar daqui para cá, é um exercício que vale a pena fazer. E você encontra isso aqui, que é uma constante, né, porque você vai mudar isso aqui para MeV, etc. Isso aqui para quilômetro, isso aqui para GeV. Enfim, e aí tem esse 4 aqui. Essas constantes, então, todas vão passar para cá. Você escreve ΔM em unidade de eletronvolt ao quadrado, que é a unidade adequada, porque o neutrino é eletronvolt, a massa dele é muito pequena. Os experimentos são da ordem de quilômetros e os feixes de neutrinos são da ordem de GeV. Então, essa fórmula aqui é muito adequada para a gente trabalhar. Tá? E essa aqui é a fórmula que a gente vai trabalhar bastante daqui para frente. Agora, observa só a interpretação dessa fórmula. O que eu estou querendo realmente dizer? Eu estou querendo dizer o seguinte. Se eu começo com um feixe, por exemplo, de um GeV, a massa dos neutrinos, a diferença ao quadrado, é dada por isso aqui. E o seno ao quadrado é dado por isso aqui. Só números assim arbitrários para a gente ver o que está acontecendo. Aí eu faço um programinha no Python, né? Eu faço um programinha no Python e vamos supor que o elétron começou como um elétron, né? Então, qual é a probabilidade de ser elétron no início, no zero? Qual é a probabilidade de ser muon? Zero. Tá, zero. Aí eu deixa o tempo passar, né? Ou seja, o neutrino vai caminhando. Se eu medir ele aqui, se eu colocar um detector aqui, metade desses neutrinos do elétron vão chegar como neutrino do muon, tá? Se eu colocar um detector aqui, todos os neutrinos vão ser medidos de novo como elétron. Então, tem essa oscilação, tá vendo? Tem essa oscilação aqui. E aqui tem um comprimento de onda dessa oscilação. Né? Se eu pegar esse comprimento de onda, né? Como a gente define o comprimento de onda usual, ele é dado por isso aqui. Ele é dado por isso, comprimento de onda em quilômetro. Então, vocês estão vendo uma coisa que é absolutamente fascinante. Absolutamente fascinante, que é o fenômeno de um efeito da mecânica quântica macroscópico. Você tem que fechar o olho assim, imaginar esses caras saindo do Sol, essa nuvem de neutrinos. Se você pudesse ver, né, com seus olhos, você veria assim, uma nuvem de neutrinos, uma nuvem muito espessa, porque tem neutrino pra caramba saindo do Sol. Aí eles vão se espalhando, aqui está a Terra, né? Eles vão chegando perto da Terra, e eles vão trocando de identidade, oscilando no espaço, né? É uma coisa assim, extremamente bonita, né? Então, esse fenômeno, que é a oscilação de neutrinos, é um fenômeno que nós vamos explorar bastante daqui para frente. Esse vai ser o nosso assunto, tá? É o nosso assunto. Então, essa formulinha aí que eu acabei de deduzir, eu queria que vocês dessem uma olhada, tentar dar uma lidinha em outro livro, outra referência, e a gente vai partir para a aula que vem, vai partir desse slide aqui na aula que vem, tá bom? E aí eu vou aplicar, com certeza, esse formalismo para o neutrino do Sol e os neutrinos atmosféricos, né, que foram medidos pelo Kamiokande e pelo neutrino do Sol também, se tudo der certo. Então, valeu, pessoal. Deixa eu ver aqui, então, acho que já tem uma pergunta aqui. Esse parâmetro θ depende da energia ou é esperado que ele seja o mesmo para todas as energias? E esperado, o modelo que se tem é que ele é o mesmo para todas as energias. Ele é um parâmetro fundamental das partículas. Então, ele não deve, não deveria, não deve depender da energia, tá?
Inclusive, você vai ver que a gente está trabalhando com neutrino aqui, né? Nossos exemplos, MeV, né? Neutrino do Sol, reator, MeV. Depois a gente vai trabalhar na aula que vem, ou na próxima, com os neutrinos do Dune, que são GeV. E depois, na última apresentação, a gente vai falar daqueles neutrinos de altíssimas energias, que são os neutrinos astrofísicos, né? Que são enviados por ondas, quando acontece fenômenos que emitem ondas gravitacionais, esse tipo de coisa. A gente espera, a teoria, pelo menos, diz que esses parâmetros, eles são os mesmos, tá? São os parâmetros fundamentais do modelo, que agora é uma extensão do modelo padrão, né? Observa que esse parâmetro teta, que na realidade a gente vai ver mais adiante que não é só um parâmetro, que esse parâmetro teta, ele é conveniente para descrever oscilação entre duas famílias, mas para três famílias eu preciso na realidade de quatro parâmetros, tá? Que é o que eu vou mostrar para vocês mais tarde. Tá, então, sim, observa, então, a pergunta do Otávio. Por esse gráfico aqui, tem algum motivo do neutrino eletrônico não poder se converter totalmente no neutrino muônico? Então, neutrino eletrônico, né? Ele só vinha até aqui, ó, né? Depois Então, o que está acontecendo? Exatamente, o Otávio, o que está acontecendo é que essa dinâmica aí, ela é função de parâmetros, né? Quais são os parâmetros importantes? Então, eu vou voltar aqui. Quais são os parâmetros importantes? Parâmetros importantes, eles são esse elemento da matriz, que é uma propriedade fundamental dos neutrinos, né? Da dinâmica dos neutrinos, está incorporada no modelo padrão, é um dos parâmetros fundamentais da teoria, que a gente vai ver, na realidade, não são só um, são quatro, talvez pode ser até mais. A massa dos neutrinos que você está considerando, né? A massa dos neutrinos. E isso aqui é a natureza que te dá. Isso aqui é a natureza que te dá, isso aqui é a natureza que te dá. Isso aqui é o que você pode brincar, entendeu? Você pode fazer um feixe de neutrinos com energias distintas, você pode colocar os seus detetores em pontos diferentes. Claro, o Sol e a Terra, a gente não pode mudar essa distância, né? Felizmente. Então, quando a gente estiver falando de neutrinos solares, esse L aqui é fixo. Mas em outros experimentos a gente consegue mudar a distância. E consegue mudar a energia também. Claro que nos neutrinos solares também a gente não controla a energia dos neutrinos. Mas em alguns experimentos você controla isso aqui. Então, esses aqui são os nossos parâmetros, né? Não são coisas fundamentais da física de partículas. A distância entre o Sol e a Terra não é uma distância fundamental para a física de partículas, entendeu? É uma coincidência, um acaso. Mas isso aqui é fundamental para a física de partículas. E isso aqui é fundamental para a física de partículas. Então, respondendo a tua pergunta, a gente escolheu, né, que na verdade essa figura que eu tirei do Thompson, mas eu tenho vários programas que fazem essas figuras todas, né, só que eu estou um pouquinho apressado, peguei uma e já estava pronto. Então, o Thompson escolheu esse seno ao quadrado de 2 teta igual a 0,8. E ele escolheu esse valor aí. Esse valor aí diz o seguinte: se você pensar bem naquela modulação, significa que nunca essa curva vai chegar no zero, tá vendo? Porque a amplitude dela é 0,8. Ela vai oscilar até 0,8, mas vai faltar 20% aqui para chegar no zero.
Tá? Resultado, não encosta aqui nesse gráfico porque é só um exemplo, mas não tem nada de profundo nisso, nesse caso aqui. Poderia trocar totalmente se esse cara aqui tivesse o valor máximo permitido, que no caso aqui é 1, seria 1, se não quadrado, teria que ser igual a 1. O que mais, pessoal? Eu, na realidade, não estou muito acostumado a fazer Zoom desse modo aqui, não, sabe? Desse modo webinar. Eu estou acostumado, inclusive nas minhas aulas e tudo, que todos vocês apareçam aqui com uns quadradinhos aqui, as pessoas podem ligar podem ligar a câmera e falar e tal. Então, eu não estou muito acostumado. Então, não sei se é isso. Mas se alguém quiser falar, pode também levantar a mão e perguntar por voz também, sem problema nenhum. E aí quem controla não sou eu, é quem manda mesmo aqui na sala é a Priscila e o Luiz, né? As autoridades da sala são eles dois. Eu estou aqui, um levantando a mão, sinalizando o que quer falar, eu abro o microfone. Perfeito. Tá, enquanto ninguém fala, eu falo. Vou falar uma coisa para vocês. Pessoal, então, eu tô curtindo muito, né, preparar esse curso, discutir com vocês. E o meu e-mail é fácil de achar, é só procurar o meu nome no Google, que você cai na minha página UFRJ. Mas eu vou mandar o meu e-mail. Eu sei que eu posso mandar e-mail para todo mundo, né? Então, eu vou mandar um e-mail para vocês falando mais ou menos o que eu vou falar aqui. Se algum de vocês tiver alguma pergunta um pouco mais detalhada sobre algum aspecto que não conseguiu fazer aqui na aula, a gente pode discutir depois, outra hora, tá? Sem problema nenhum. Inclusive, dependendo, a gente pode até marcar um tempo e discutir com mais calma. Também, se algum de vocês quiser conversar sobre algum futuro projeto, iniciação científica, alguma coisa assim, a gente pode conversar. Não precisa estar no Rio, não. Eu orientei uma aluna de Belo Horizonte, né, durante 2 anos como iniciação científica, e agora ela está, na realidade, fazendo mestrado aqui no Rio, no nosso grupo. Então, tranquilamente. Eu como a gente trabalha nesses grandes projetos internacionais, eu estou super acostumado a usar Zoom. Eu acho que eu fui uma das primeiras pessoas que usou o Zoom aqui no Brasil. E a gente está acostumado muito a usar, né? Inclusive, eu orientava essa aluna lá de Belo Horizonte por Zoom em 2017, muito antes da pandemia, né? Então, a gente está muito acostumado a trabalhar nessas coisas, o Zoom. Então, vamos lá. Deixa eu primeiro, antes, eu sei que alguém levantou a mão aqui, mas deixa eu primeiro responder para a Maria. Com a massa dos neutrinos, como fica aquela angularidade referencial mais rápido? Exatamente, essa é uma questão muito importante. Se tudo isso que eu falei agora, né, hoje, pressupõe que os neutrinos tenham massa. Essa parte da oscilação dos neutrinos pressupõe que os neutrinos tenham massa. Tá? E aí, é algo diferente do modelo padrão. Né? Esse aí, os neutrinos, é a primeira física fora do modelo padrão, né? Além do modelo padrão, que se conheceu. Tá? E, então, a gente teve que mudar o modelo padrão. O modelo padrão, a massa dos neutrinos era zero. E observa que essa aproximação ela não é ruim, porque na maioria dos cálculos, inclusive vai calcular assim, aquelas seções de choque, esse tipo de coisa, se você colocar a massa do neutrino igual a zero, não muda nada, a não ser em casos muito especiais, que o neutrino vem com uma energia muito baixa, etc. A massa do neutrino ela é muito pequena, então ela só se manifesta em alguns
alguns casos muito específicos. A questão da elicidade, então, a Madame Wu, ela fez esse experimento, né, que, como eu falei para vocês, um experimento fundamental, né, na história da física, muito engenhoso, muito bacana, vale muito a pena entender esse experimento. E ela mostrou, então, que, na realidade, na época, as pessoas fizeram a suposição que a massa do neutrino era zero, que era... Observa que era a hipótese natural de fazer, porque ninguém media a massa do neutrino, a massa não parecia ser importante em nenhuma conta que se fazia, né, antes das oscilações. Então, se supôs que a massa era zero, a massa do neutrino era zero, e aí a elicidade é o número quântico conservado. Não tem nenhum problema. Aí sim, neutrinos só podem ser de mão esquerda, sem dúvida, e antineutrino só pode ser de mão direita. Massa zero é isso. Mas hoje, a gente sabe que a massa do neutrino ela não é zero. Então, na realidade, tudo isso aí agora é mais ou menos certo na aproximação que a massa do neutrino é muito menor que a energia. Quando você vai fazer uma conta assim mais detalhada, você tem que levar em termos em ordem superior massa ao quadrado sobre energia, que mudam a elicidade do neutrino. Então, na realidade, o que a gente sabe hoje é que a elicidade do neutrino, por exemplo, o neutrino, a gente diz que ele é mão esquerda, mas, na realidade, ele tem uma pequena probabilidade de ser de mão direita também. Pequena, muito pequena. Né? Que dentro do limite experimental do experimento da Madame Wu não era relevante. Tá? Então, Felipe, tem alguma perspectiva para quando a massa será medida e não a diferença de massa? Perfeito. Tem uma série de experimentos que estão tentando medir a massa do neutrino. É um outro grande conjunto de experimentos. E a ideia que a gente tem é que várias técnicas diferentes, por exemplo, experimentos de oscilação, né, que eu trabalho, a gente só tem acesso à massa ao quadrado, a diferença da massa ao quadrado. Mas aí, conforme a gente vai medindo bem a massa ao quadrado, a gente coloca limites inferior e superior para a massa do neutrino. E a gente já vai chegando muito próximo da massa do neutrino. Quando a gente combina esses experimentos com experimentos de cosmologia, experimentos que procuram a massa do neutrino pura, que são os experimentos que a gente chama de decaimento beta duplo, sem neutrino, esse tipo de experimento é muito, muito, muito refinado também, né? Muito difícil. E o que a gente está vendo no decorrer do tempo é que os limites para as massas estão baixando, baixando, baixando. Alguma hora a gente vai chegar num resultado, digamos assim, positivo, né? Que não é só um resultado do tipo a massa é menor do que tanto, mas algum dia a gente vai encostar na massa. Né? E um chute que é para os próximos anos. E o que é bacana é que normalmente a gente não acha que um experimento vai resolver tudo. Na realidade, vai ser um esforço conjunto com vários experimentos, dando várias informações para a gente fechar o quadro, né? Fechar o quadro. Como eu falei para vocês, muito importante, violação de CP dos neutrinos, que eu vou falar alguma hora mais tarde. E
paridade não, CP, né? CP, conjugação e paridade, que é uma coisa importante que eu vou falar outro dia. E, então, para isso a gente precisa medir um dos elementos daquela matriz 3x3, que é uma fase que dá a violação do CP. É um dos medidos mais importantes que o Dooney está se propondo a fazer. E o Dooney não vai medir diretamente a massa dos neutrinos, né? Ele vai medir, como é um experimento de oscilação, ele vai medir sempre a diferença de massa. Mas ele vai medir a diferença de massa muito bem, como eu vou mostrar para vocês mais tarde. Agora tem uma pessoa que levantou a mão, né? Pode falar aí quem levantou a mão. Acho que ela já teve a sua resposta. Ah, tá. Sair, tá. Tranquilo. O que mais, pessoal? E também, ó, se vocês quiserem me escrever, fazendo algum comentário sobre o curso, eu acho que está muito difícil, acho que você pode ir mais devagar, enfim, qualquer comentário construtivo, por favor, fiquem à vontade. Ou então pode fazer por aqui também, não tem o menor problema. Hoje eu fiz uma conta simples, né? A próxima vez eu vou falar mais dos experimentos, e depois eu vou fazer uma conta um pouquinho mais complicada, pouquinho só, é com os 3 neutrinos. Depois eu vou voltar para os experimentos. Então a gente faz assim uma continha para não ficar muito pesado, volta dos experimentos. Uma outra conta, volta dos experimentos. Mais ou menos assim. Tá? Que eu estou pensando. Esse curso aqui claramente não dá para fazer conta, né? Não é um curso desse, que se propõe a fazer isso. E, como eu falei, eu estou tentando dar só as ideias assim, básicas com alguns fatos experimentais. Tem muitos livros bacanas que discutem isso, mas é um livro típico de física de neutrino, tem 400 páginas, sei lá. Então, não é uma coisa que você possa trabalhar em 5 dias de jeito nenhum, né, com muita conta pesada e tal. Mas eu acho... Sim, eu estou tentando também colocar os fatos, os fatos históricos, né, que o Pedro comentou aí. Eu estou tentando, sem entrar demais, né, na história, mas tentando falar dos fatos experimentais, que eu acho que são importantes, né? Também. Dos fatos históricos também, desculpa. Fatos históricos. E sempre que possível, tentando dar um toque também na parte, na parte histórica. Que eu gosto muito. Inclusive, que na UFRJ, eu dou aula de História da Física para licenciatura. Um dos meus cursos que eu dou frequentemente História da Física para licenciatura. E há 2 semestres atrás eu dei o curso de Física de Partículas para pós, aí depois eu dei eletro. Então eu oscilo entre sou igual neutrino, eu oscilo entre 3 estados, licenciatura, graduação e pós-graduação, né? Dou aula nos três segmentos, né, que eu acho bacana assim, participar dos 3. Então, pessoal, acho que vocês já estão satisfeitos por hoje, né? A Maria Alves então, fez mais uma pergunta. Como é que é? Não vi. A Maria Alves, já mediram o neutrino? Ah, não, desculpa, né? desculpa. Tá, então, assim, o que a gente pode dizer medida diretamente de um neutrino, não. A gente não... que eu saiba, não dá para fazer uma medida direta igual a Madame Vu, porque é algo muito delicado. Mas a gente...
quando leva em conta a massa do neutrino, a gente sabe que existe uma pequena probabilidade de ter um neutrino com a mão diferente da que se pensava que tinha, né? E, por exemplo, um neutrino de mão direita, né? Por exemplo. E o que acontece é que nos cálculos, cada vez que você refina mais as suas contas, os seus experimentos, você tem que fazer cálculos um pouco mais sofisticados. Tá? Então, por exemplo, essa fórmula aí que eu falei para vocês, que eu mostrei para vocês, ela é adequada para experimentos relativamente simples. Assim, tá? E eu vou mostrar na próxima vez alguns resultados bacanas que saíram dessa fórmula. Mas, à medida que os experimentos vão ficando mais sofisticados e você vai tendo mais precisão, você precisa de uma teoria mais sofisticada também. Aí tem que levar em conta os três neutrinos, as fórmulas ficam um pouquinho mais complicadas, como vocês vão ver. E o que acontece é que, para responder a Maria, se você, para que tudo feche, você tem que levar em conta a pequena possibilidade de ter, como o neutrino tem massa, né? A gente tem certeza que ele pode ter as duas mãos. Assim, não tem por que não ter. Embora uma tenha muito mais probabilidade do que a outra. Tá? Acho que essa que é a resposta. Então, assim, nos cálculos que se faz hoje, ninguém tem dúvida. Inclusive, quando você calcula coisas como sessões de choque, coisas muito, muito delicadas no modelo padrão, a gente... No modelo padrão, não. No modelo padrão estendido, né, com neutrinos, com massa diferente de zero. Então, aí você põe a massa do neutrino diferente de zero. Se você botar a massa do neutrino diferente de zero, significa que a helicidade não é algo invariante de Lorentz. Né? Então, você pode ter, dependendo do referencial, pode ter outra coisa. Entendeu? Embora com uma probabilidade muito pequena, porque o efeito é proporcional à relação entre a massa e a energia do neutrino. Não, e como a massa do neutrino é da ordem, né, de décimos ou centésimos de... Cara, os três neutrinos devem possivelmente ter massas diferentes, mas é da ordem, é fração de eletronvolt. E como os neutrinos que a gente fala sempre tem, né, como a gente está falando dos neutrinos, eles estão sempre em neve, ou geve, então fração de eletronvolt realmente... essa massa sobre energia é um número muito pequeno. E nas contas entra essa massa, essa fração ao quadrado. Então, é um efeito muito pequeno. Mas é um efeito muito pequeno que, quando você tem alguns fenômenos muito delicados, eles aparecem. Mas eu entendi a tua pergunta, assim, medir mesmo, né? Ir lá no laboratório e medir como a Madame Wu fez? Não, eu acho que não, acho que isso não é possível. Mas eu vou pensar um pouco, mas eu acho que não é possível, tá? Essa massa, ela entra nas contas e acho que ninguém tem dúvida hoje disso. O que mais, pessoal? Vou ficar prestando atenção aqui, porque se eu não responder, não é porque eu não tô dando bola para vocês, né? Porque às vezes eu não vejo aqui nesse chatzinho. Aliás, tem um botãozinho aqui que tem resposta livre, não sei o que significa. Bom, tanto faz. Pessoal, então, a gente não pode passar muito do... A gente não pode chegar nas 3:30, tá?
porque tem outro curso. Então, se vocês quiserem, inclusive, guardar alguma pergunta ou me escrever para eu já estar com essa pergunta e tentar discutir no início da próxima aula também, se pensarem em alguma coisa, fiquem à vontade, tá? Vocês têm o meu e-mail e é fácil de me achar na internet também, na minha página da UFRJ, tá? Então, uma boa tarde para todos. Até amanhã. A gente continua. Amanhã vai ser sol, dinâmica do sol e outras coisas bem interessantes, tá? Amanhã vai ser bastante astrofísica. Então, valeu, pessoal. Um abraço a todos. E se cuidem. Boa tarde, professor. Tchau.